Não é exagero. O bolo é mesmo do tamanho de Lucy. E foi para celebrar o seu 33º sobrescrito aniversário. Luciana Abreu festejou 33 anos esta sexta-feira, 25 de maio. Amplamente acarinhada pelos fãs, a artista recorreu ao Instagram para fazer um vídeo de agradecimento pelas milhares de mensagens que recebeu. E foi aí que mostrou o gigante bolo de aniversário que recebeu. Leia ainda, Luciana Abreu recupera a silhueta e mostra o corpo em pula-pula. Abre aspas, ainda estou em choque com o bolo que recebi. É nada mais, nada menos, do que do meu TAMANHO, fecha aspas, confessa. O bolo, branco com apontamentos de flores brancas e azuis, tem umas grandes asas. Abre aspas, asas de anjo lindíssimas que simbolizam a pureza, o nascimento de ALGUEM, fecha aspas, diz Luciana no vídeo. Este foi um aniversário muito especial para a artista, pois foi o primeiro que passou ao lado das filhas gêmeas, Amor e Valentine, que nasceram a 23 de dezembro. Veja as imagens na galeria. Fotos, reprodução Instagram.